A máquina do tempo não existe. O que existe são as portas do tempo. Todos os estados têm segredos. O nosso segredo é este ministério. O Ministério do Tempo. No ministério trabalham funcionários portugueses, oriundos das mais diversas épocas, que têm como missão fazer com que a história não mude. Amélia Carvalho, a primeira mulher portuguesa a entrar na universidade. A miúda é um cérebro. É inteligente, moderna. Consegue ver o que os outros não veem. Afonso Mendes de Noronha, cavaleiro português do século XVI. O Afonso é um veterano das guerras do norte da África. Soldado perfeito. Tiago Silva não tem nada a perder, até pode ser bom. Calculo que já sabem tudo sobre mim. Paramédico do Irã, muito valorizado pelos seus superiores. Casado com a namorada de sempre, Mariana, falecida há 3 anos num acidente de aviação. E eu estava de serviço nesse dia. Tinha a ambulância perto. Fui o primeiro a chegar ao local. Ao menos não sofreu. Aquele aparelho que era seu. O telemóvel. Podes falar com ela. Tu? Mariana, eu amo-te mais do que tudo neste mundo. Às vezes damos as coisas como certas e acabamos por não dizer nada. É Mafalda. Mafalda Torres. Pensávamos que tinha morrido numa missão para nós durante as invasões francesas. Pois parece que não. Dos vistos, passou-se para o setor privado. Mas o que pretendia ela, afinal? Tentou vender informações a Nuno Álvares a troco de ouro. Querem impedir que Portugal vença a Batalha de Alvarrota? Hasta sempre. Quer dizer que o homem que desapareceu deve ter levado a arma consigo para a sua época. Meus senhores, este é o vosso primeiro trabalho no Ministério. Eu quero que viajem até 1384. Você é Nuno Álvares Pereira, onde estava? Então devereis saber que a vida dos homens e das mulheres deste reino corre perigo. E não é apenas a minha. Ponha-me o Afonso de Albuquerque neste ministério nos próximos 5 minutos, ouviu?